Oi, gente, tudo bem com vocês? É mais um programa Sem Filtro e hoje aqui no Espaço Curativo, que é aqui na Horus Mercado Natural, espaço também de terapias, onde hoje está acontecendo uma festa de Halloween, empreendedorismo feminino, diversão, network, informação e muita cura. Olha aqui, a gente está então em ritmo de brincadeira aqui mesmo, com essas fantasias, aproveitando essa época do Halloween para compartilhar tantas coisas boas que tem aqui na nossa cidade. E a Hora do Mercado Natural é um desses presentes. Estou aqui com a empreendedora Márcia, que também é terapeuta. Márcia, conta pra gente como é que foi a manhã de hoje. Nós estamos gravando agora à tarde esse programa, mas como foi a manhã? Quem esteve aqui presente? Então, hoje pela manhã estiveram aqui os expositores, né? E muitas pessoas, muitos vizinhos que vieram aqui nos prestigiar, comprar já suas lembranças dos expositores, já muitos comprando para o Natal, aniversário de outros amigos, outros vieram tomar o café da manhã, vieram fazer os lanches, comprar os produtos naturais, a sua granola da semana. Então foi uma manhã muito alegre, muito feliz. Ai, que legal, né? Então essa proposta, né, de trazer o Halloween também, esse tema, né, do Halloween, já que a gente tá nessa data, fim de outubro já, né, Márcia? Nossa, verdade. E, gente, como é gostoso esse espaço, né, arborizado. É muito, muito família, né, esse espaço. Muito. As pessoas se sentem muito bem. E as meninas têm feito também esses encontros, essas feiras aqui, têm dado oportunidade para outros empreendedores estarem aqui. Mas o que eu quero te perguntar hoje, Márcia, para a gente esclarecer aqui para o pessoal que tem dúvida ainda sobre o Halloween, como que nasceu o Halloween, e para a gente também desmistificar esse mito, essa crença de que o Halloween é algo ruim, que não é de Deus, enfim. Como é que tu poderia esclarecer isso para a gente? Como que nasceu o Halloween? Conta para nós. Então, o Halloween iniciou na Idade Média, na Europa, porque existia já naquela época o Dia dos Mortos. Então, como existia muita pobreza, muita fome, as crianças, para ajudar em casa, como todos rezavam muito, elas resolveram passar de casa em casa e fazer a brincadeira de doce ou travessura. Mas essa brincadeira, na realidade, o que que era? A brincadeira era, eles rezavam pelos mortos daquela família, eles se ofereciam às crianças para rezar por esses mortos. E o que que eles iam dar em troca para essa criança? As próprias pessoas da casa, então, criaram uma tradição. Eles começaram a fazer essas bolachinhas, que são as bolachinhas confeitadas, para dar para as crianças, para que elas... Em troca, em agradecimento à oração que elas faziam pelos mortos. Então, na verdade, é uma data auspiciosa. Nós que temos, que pensamos que é coisa de bruxa, que é coisa de maldade, não. Na verdade, é uma data com muito significado para rezar pelas crianças. E como a gente pode desmistificar isso e ressignificar isso, né, gente? E hoje a gente encarando a morte, né, o que tem acontecido aí, enfim, toda essa passagem, independente de crença ou de religião, né, o quanto é importante a gente estar agora bem conectado e agradecendo, né, agradecendo por tudo que essas pessoas aí que passaram na nossa vida e estão fazendo a sua passagem. E também, gente, sobre bruxas, né, a gente tem essa ideia de que a bruxa é do mal e assustando as crianças, essa questão do medo, né? Márcia, como que tu vê as bruxas, assim, que poderia nos explicar também? Então a questão das bruxas, por isso eu botei uma roupa muito alegre hoje, uma roupa laranja com preto, né? Ela colocou uma roupa de freira. Então, o que que acontece? As bruxas, na realidade, eram mulheres muito poderosas, onde elas trabalhavam com chás, com ervas, elas tinham muito conhecimento da natureza. Então, elas realizavam curas. Como naquela época não existia assim muitos médicos, se existisse era médico também, muito difícil ter um médico na cidade, normalmente ou era numa cidade vizinha, era um médico para muita gente. Então elas curavam através dos chás. Natural, né? As curandeiras, né? As curandeiras. Que a gente sabe que tem até hoje, que a gente até brinca, né? Ai, tu é bruxa.
porque as mulheres têm, né, viemos com esse dom realmente, e nós, da nossa ancestralidade, né, Márcia? O dom da cura que todas temos, todas temos uma curandeira junto aí, aprendemos com as nossas avós, bisavós, com toda a nossa ancestralidade a fazer esses chazinhos, esses xaropes curativos que vêm da natureza. Então, as bruxas, eu acho que elas tinham até os caldeirão onde elas... Que hoje, né, tem nesse arquétipo do caldeirão da bruxa, que preparavam os chás, as sopinhas. Então, eu já acostumei a Cecília, né, a ver a bruxa e ter, assim, essa... Empatia. Essa empatia com a bruxa, né, que realmente as bruxas são do bem. E como é pra ti... agora, assim, nessa fase do ano que começou a primavera, tá esquentando, como tem sido aqui o movimento? Então, melhorou bastante o movimento. Uhum. As pessoas estão vindo procurar realmente a alimentação natural. Nós temos muitos chás in natura. Oh, os chazinhos da bruxa. Os chazinhos das bruxas estão aqui realmente. É tudo que é tipo de chá para inflamação, para dor de estômago, para depressão. Então nós fizemos assim questão de ter esses chás. E né? As gurias têm um conhecimento também, né, gente? São terapeutas, então aqui vocês vão ter também orientação quando vocês buscarem o chá. Eu tenho comprado chás aqui, e chás orgânicos, né? Isso bem mesmo. Naturais também, tem que cuidar. Porque dependendo de onde é embalado e de como vem, então as gurias têm tudo isso aqui. Tem sucos também, eu tava vendo ali, sucos orgânicos. Gente, é uma infinidade. Tudo que a gente tem, na verdade, é orgânico, a gente procura. Não tem nada que tenha uma conservante ou que tenha algum tipo de veneno, não. Tudo que nós temos aqui na loja é natural. E a feirinha, né? A feirinha dos orgânicos. Isso, nós temos a feirinha dos orgânicos, que hoje ela está aqui, que é todas as segundas-feiras pela manhã, né? Já a partir comprei das também aqui, muito boas as coisas. Então, os ovinhos. Os ovos também são ovos orgânicos. Então, o nosso espaço é um espaço de acolhimento. Acolhimento e oportunidade para artesanato local, que eu tenho visto. Exatamente. Também. Exatamente. Né? Então tá, gente. Ó, a gente quer convidar vocês para vir conhecer aqui o Espaço Horus. Elas entraram pela porta da frente aqui do empreendedorismo feminino em Tramandaí, sem dúvida. Tem sido muito bom estar com vocês, gurias. A gente, né, acredito que já seja o nosso terceiro encontro aqui pelo Tendência. Eu quero vir muitas vezes aqui, porque realmente é um espaço que me sinto muito bem. E promete aí datas especiais do ano. Isso. Datas comemorativas, né? Estarão sempre fazendo aí eventos. Quer deixar algum recado aqui pro pessoal? Então, na verdade, o recado é esse. A parte das bruxas, não precisam ter medo, as bruxas são pessoas do bem, elas são curandeiras. O nosso espaço é um espaço de cura, é um espaço de acolhimento, é um espaço de produtos naturais, onde é só chegar e verificar que tudo é para a saúde integral de cada um. E o Reiki Solidário, fala um pouquinho para nós, quais os dias? Então, nós temos assim, uma vez, o primeiro sábado de cada mês, nós temos o Reiki Solidário, que é sempre das 10 às 11. Esse horário é só chegar, aguardar a sua vez e receber o Reiki gratuitamente. Legal, e eu também vou estar aqui uma vez por mês contribuindo com elas também, com os meus atendimentos gratuitos aí da terapia, do coach, também da energia. Isso. Estarei contribuindo aqui com o pessoal aí que precisa de atendimento. Ah, Mari, tá, nós vamos ter também a yoga. Nós vamos fazer essa parceria. Nós vamos começar agora com a yoga. Olha aí, ó. É yoga a yoga também. que eu, a Simoni, que é eu sou o Simoni. Ah, conheço ela. Ela vai começar então a dar, a partir da semana que vem nós vamos começar já a divulgar. Uhum, excelente profissional também. Então, tá, por hoje, né, era isso. Ficamos por aqui. Muito agradeço. Obrigada. Agradeço a audiência de vocês e até o próximo programa. Obrigada.